Fala pessoal, aqui é o Cláudio do canal e hoje tá uma zica danada aqui para transmitir. Inclusive o título aí, não sei se vocês perceberam. Desafio streamar no Linux. Pois é. Bom, mas eu já quero começar o vídeo falando do seguinte, deixa eu colocar aqui para vocês. Eu menorzinho, bonitinho. E acho que assim tá bom. Não, eu vou fazer o seguinte, eu vou. Colocar essa janela aqui. Nessa janela aqui eu vou colocar o bendito do que eu vou falar. Deixa eu botar aqui para ficar mais bonito. Opa. É esse bendito desse vídeo aqui, pessoal. Olha só. Dessa vez o Linus Tech Tips atacou novamente. E aí, Nido BR? Vamos falar um pouquinho sobre o que esses camaradas disseram nesse vídeo. Uma análise minha, né? Uma análise minha do que eu percebi desse vídeo deles aí. É o seguinte, esse vídeo é o segundo de um desafio Linux que eles fizeram, né? E nesse vídeo eles falam algumas coisas relacionadas a streamar no Linux e o desafio de streamar no Linux, né? E eu quero lembrar algumas coisas, né, que eles falaram nesse vídeo. Uma delas foi justamente o streamar no Linux é apenas pelo, apenas entre aspas, né? Até então, streamar no Linux é o OBS. É esse programa, inclusive, que eu estou usando aqui agora, né? E ele, infelizmente, ele não é perfeito, né? E além disso, algumas coisas que eles falaram do Linux em si, né? Por exemplo, que o OBS, apesar de ser um programa que pega em todas as distros Linux, ele funciona, né? Mas oficialmente os desenvolvedores não dizem, não dão suporte, entre aspas, né, para todas as distros. Por exemplo, um desses camaradas usou o Manjaro. E no Manjaro ele identificou lá, não é oficial. Porque o que que acontece? O pessoal que lidar com Windows, lidar com boas práticas, lidar com, sei lá, códigos, sei lá o quê, coisas de conduta, blá, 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 eles têm um costume, que na verdade é o costume da grande indústria, né? Você ter uma coisa oficial, você ter uma coisa que os desenvolvedores dão suporte e tudo mais. Então, o OBS é mais ou menos assim. Quais as distros que o OBS dá suporte? Provavelmente, né, as mais populares, entre aspas, Ubuntu, Fedora, OpenSUSE, né, essas assim.
E o Manjaro não é uma distro que eles dão um suporte oficial da vida, né? Tá. Mas com certeza muitos desenvolvedores que ajudam no OBS usam Arch Linux, Manjaro, esses assim, né? E aí você acaba deixando a galera que quer um suporte oficial meio cabreira. Será que vai funcionar isso aqui no meu Manjaro? Não sei. É bom que a galera nem veja muito, porque realmente, às vezes, eles demonstram um pouco de que não sabem exatamente do que estão falando dentro do mundo Linux, né? Então, eu vou ter que dar uma pausa aqui agora, porque aconteceu um problema aqui em casa. Só um instantinho. É Lady Murphy, pessoal. Eu tô querendo fazer esse vídeo desde meio-dia. Já são 2. E aí o computador travou também, deu tudo errado. Mas voltando ao que a gente estava falando, né? Então o OBS não é uma distro oficial pro. O Manjaro não é uma distro oficial pro OBS, mas mesmo assim tem nos repositórios e o pessoal consegue usar tranquilamente, né? Então. E o outro camarada, o mais sorridente, né? Tava usando Linux Mint. E ele viu alguns problemas do OBS no Linux Mint, mas instalou tranquilamente. O OBS, inclusive, é, entre aspas, oficial no Linux Mint, né? Instalou bonitinho, foi lá na loja, clicou, pã, bonitinho. A galerinha que usa o Windows, né? A galera que usa o Windows vem pro Linux e, né? Aí vê as coisas quando são bonitinhas e tal, do jeito que é lá, aí ficam felizes pra caramba. E é o que aconteceu com ele. Mas é assim, com certeza o conhecimento deles deve ser um pouquinho mais avançado, mas eles não querem demonstrar, essa é a verdade, pelo menos é o que eu percebi. Eles querem mais ou menos fazer assim, ó, vamos fingir que nós somos usuários só de Linux, só de Windows, quer dizer, e vamos entrar aqui no Linux e vamos tentar nos virar aqui como usuários de primeira viagem no Linux, mas com todo o conhecimento do Windows, né? Dessa forma, realmente algumas coisas vão pecar. Por isso que eu sempre falo pro pessoal: quer vir pro Linux? Aprenda o básico primeiro, antes de começar. Porque no Windows, antes de a gente usar um Windows, a gente sabia o básico antes de começar, né? Pelo menos eu acho. E o foco de fazer streaming, né? Outra coisa que eles tiveram dificuldade, mapear as teclas para poder fazer isso, fazer aquilo, né, e tal. A pessoa que é um streamer super avançado, quer fazer atalhos nas teclas e não achou um programa muito oficial para isso. Mas aí, eis que surgiu o Keyboard Master, e aí eles conseguiram resolver o problema deles, né? Então, primeira coisa que já perceberam, né? Que no Linux, né, um programa, entre aspas, muito, muito primordial como esse, né? Não tem um programa de uma empresa, de uma indústria que venda o software com teclas especiais para mapear e tudo, eles acabam tendo que
ir num, achar um projeto como o Keyboard Master e fazer o que eles precisam fazer. Outra coisa que eles não viram no Linux, né? E depois, lá, daqui a pouco, no final de toda essa coisa que eu estou falando, eu vou falar para vocês algumas observações em relação a device, a dispositivo, né? Por exemplo, dispositivos RGB com aquelas cores, com aquelas coisas, né, espalhafatosas, bonitas e lindas e maravilhosas, os fabricantes não criam o aplicativo, o programa para Linux, né? E aí, você acaba tendo que achar algum projeto que faça. Quando não tem o projeto que faça, ou quando é muito difícil de achar, deixa eu diminuir um pouco a música porque eu tô achando que ela tá um pouquinho alta para vocês aí, né? Talvez, não sei. Acho que assim é melhor, né? Então, acaba tendo que procurar um projeto, achar um projeto que faça o que a gente quer que faça no Linux. Normalmente é um desenvolvedor, lobo solitário, que faz ali aquele software para ele, aí ele vê que está bem lapidado, aí ele distribui para outras pessoas, né? Mais ou menos é assim que funciona. E aí eles citaram RGB, DPI do mouse. E a bateria especificamente do Logitech G Pro. Deixa eu botar o Logitech G Pro para vocês saberem do que eu estou falando. E principalmente o White, que foi o que ele mostrou no vídeo. É um mouse que normalmente é mais ou menos é esse aqui. Mais ou menos, acho que é tipo esse aqui mesmo. Alguns modelos são baratos, outros são bem caros. Provavelmente o modelo que é sem fio, com bateria, e justamente o nível de bateria no Windows tem um software que mostra o nível da bateria do mouse, vai dizer, ó, vai acabar. E aí, provavelmente é esse aqui, de 700 e pouco reais no Mercado Livre, hein? Tem aqui também de 819 no Kabum. E por aí vai. Então, o mouse é um mouse hiper caro e que é sem fio, tem bateria e tem um software que mostra a bateria no Windows. No Linux não tem esse tipo de software, só se alguém que tiver esse mouse criar o software. Infelizmente, no Linux, nesse ponto, eles têm um pouco de razão. No Linux normalmente não tem o software, mas aí é porque o Linux não aceita o software? Não, é porque simplesmente os fabricantes, os desenvolvedores do dispositivo não criam o programa para Linux e nem trabalham com a comunidade Linux do kernel e tudo para criar o drive, para criar, saber como que vai trabalhar ali naquele ambiente, né? Boa tarde, Nuno Nunes. Usa o Lenovo 300, o rato. Mouse Lenovo 300, rato. Lenovo 300. Lenovo 300. Bom mouse, tá vendo? Então. Mouses que não são topo de linha, né, de muito caros e tal, normalmente vão funcionar tranquilo, porque aí no final eu vou falar por quê, que muitos dispositivos já funcionam no Linux por padrão e outros não. Então, voltando a falar do. Eu estava no mouse, né? E muitos fabricantes criam o programa para Windows, não criam para Linux de jeito nenhum, e alguns até criam para Mac também. Cria o programa para Mac, porque Mac, entre aspas, vai ter pessoas que vão comprar, mas se você não faz o programa para Linux, as pessoas
que querem ir para o Linux não vão, né? Porque você não criou o programa para Linux, então elas descartam o Linux. A indústria faz, né, involuntariamente, às vezes, faz alguns movimentos para que as pessoas não migrem para o Linux de jeito nenhum. Uma outra coisa que, né, depois de muitos minutos, um deles citou que é software de mixagem de voz em tempo real. Inclusive tem até um bip lá que o cara gosta de soltar uma palavra, né, uma palavra feia e faz um bip lá na hora da palavra feia, né? E é uma coisa engraçada que ele acha maneiro e tudo. E o software tem um software, né? Tem um dispositivo que acompanha o software e tudo. Tem lá no Windows, né? Bonitão. E no Linux ele achou um script que ajuda a trabalhar com essa mesinha, né, de sons ali, mixagem de som da voz, tal. E o bip que ele quer fazer o bip, né, e tal. Tem um script que um camarada criou e tudo. Só que é o seguinte, qual o nome desse dispositivo que agora eu esqueci que ele citou lá? Não me lembro, só sei que o que eu lembro é o preço. Isso aí ficou na memória. O preço desse dispositivo que ele citou lá. Em torno de. O mais barato é em torno de 500, 600, R$ 700. Vende-se no Brasil essa mesinha de mixagem de som, né? Tem o bipzinho também. O básico é em torno de 700, R$ 800, mas a mesinha de som, mixagem de som mais avançada é em torno de R$ 5.000, entendeu? Então o camarada provavelmente ele, né, investiu naquilo ali e aí ele quer usar no Linux porque ele adora o Linux e ele tá, aí ele vê que o software não tem para Linux. Ih, caramba, e agora? Então quer dizer, infelizmente, muita coisa a gente já pode fazer no Linux, trabalhar, né, administrar redes, programar e tudo. Mas streamar, opa, streamar é uma coisa que realmente é muito complicada. Deixa eu ver se eu consigo achar a tal da mesinha lá que ele falou, GXL. Não vou lembrar agora, mas é uma mesinha que tem um bipzinho lá. Eu esqueci, cara. GXRL LR. Não vou conseguir achar assim facilmente, mas a. Mas é muito cara, né? Só para a galera saber que essa mesinha para pessoas que gostam de fazer streaming, gostam de mexer, né, para editar a voz, não sei o que, botar o bip, é uma mesinha muito cara. Mais barata é um preço meio problemático, o preço mais barato. E realmente não é uma coisa que acaba afastando quem quer trabalhar com streaming. Por exemplo, vamos supor, o cara streamava no console, no PlayStation 5 ou Xbox, né? E aí o Ace do F-Pistols? O Ark Survival Evolved e o Atlas ocupam 500 GB os dois juntos. É muito grande. Realmente é bem muita coisa. Mas voltando ao que eu estava falando, e sendo que, bom, para fechar, para resumir, né, o final do vídeo dos camaradas. No final, muitas coisas simplesmente funcionam, como aqui eu estou fazendo com vocês. Deixa eu mostrar aqui. O desktop, né? No final,
Muitas coisas funcionam, como um deles até falou. No final, muita coisa funciona. E é como eu estou fazendo aqui hoje com vocês. E aí, bom, mas aí já falei do vídeo dos camaradas, né? Realmente eles não estão fora de, assim, não estão com pouca razão nas críticas que eles fizeram, não. Mas assim, eu acho que foi um vídeo até que não foi tão ruim quanto o primeiro em relação a falar do Linux, porque muita coisa que eles falaram nesse vídeo realmente foi uma coisa que é uma verdade mesmo, sabe? O Linux as desenvolvedoras de dispositivos e dos seus softwares nunca focam no Linux para nos programas, né? Nunca focam no Linux na hora que fazem os programas. Aí as pessoas se afastam do Linux por causa disso, porque se os caras estão dando suporte para Windows, eu vou usar Windows. Se os caras estão dando suporte para Mac, eu vou para o Mac. E aí, infelizmente, a plataforma acaba não tendo uma repercussão muito grande. As pessoas acabam não migrando para a plataforma. E quem acaba migrando para a plataforma, para o Linux? Quem realmente vai usar de forma comum? Ou não vai exigir tantas coisas assim, né? Mas aí é que tá uma coisa que uma característica do Linux que a gente vai ver muito pouco no Windows ou no Mac. Grana. E aí, Red Bull? Oh, burglar, burglar. E aí, Red Burglar? Então, como eu disse, eles têm um pouco de razão nas coisas e tal, e aí eles acabam mostrando isso que eu vou falar para vocês agora, que quem normalmente migra para o Linux é quem vai normalmente usar de forma comum, quem vai usar para assistir vídeo, quem vai usar para ver, né, essas plataformas de vídeo aí, áudio, alguns programas de áudio tem pro Linux. Streamar com o OBS, assim como eu estou fazendo, de forma bem básica, né? Como vocês estão vendo aqui que eu estou fazendo. E algumas coisas acabam pecando exatamente nesse programa OBS, né? Aí agora eu vou dizer uma coisa que eu passei esses dias, mas não sei se é uma característica, por causa que eu quero uma coisa muito atualizada e acabo me ferrando com isso, né? Que é o seguinte, não sei se o pessoal reparou, teve um contador na live que caiu. Acabou de cair uma live. Não sei se o pessoal reparou, mas acabou de cair uma live. Mas por que que acabou de cair uma live? Eu não sei. Eu não sei. Eu desconfio. Por quê? Esse OBS aqui, ele é o que é disponibilizado pela distro Linux, o Ubuntu 21.10. É a versão 27.0.1. A versão atual é 27.1.3. Tem como eu instalar ela por PPA aqui no Ubuntu. É o repositório de terceiros, é o PPA. Então eu instalo o repositório do OBS e pego a última versão, a versão mais atual. Sendo que essa última versão, a versão mais atual, ela não estava funcionando no Wayland, no Wayland. E no próprio X11, que é onde funciona direito, estava meio lento. Eu não sei por quê, mas eu acabei desconfiando do Linux Browser. Porque a live que caiu quase ainda agora, eu estava usando essa versão aqui com o Linux Browser instalado por fora. E estava muito lento, não sei se foi só por causa disso. Mas ficou terrível e até travou pelo menos o servidor gráfico travou. Eu tive que reiniciar. Então a live acabou caindo, né? Infelizmente, por causa disso. Então,
É um programa que não é perfeito, infelizmente. E eu reparei que a versão que tem na distro, no Ubuntu, é uma versão que é parecida com a versão que tem no Debian instável. Instável? Não, instável não. Debian Seed não. Acho que é Debian. Acho que é Debian Testing, se não me engano. A versão que tem no Debian Test é essa aqui. Mas a versão que tanto que tem no Debian Testing, no Seed, são versões que foram empacotadas da mesma forma. Como que esses OBSs foram empacotados? Três pacotes que fazem o conjunto: o pacote OBS Plugins, OBS Studio, que é o principal, e LibOS, LibOBS. Acho que é. LibOBS 0 é o nome do pacote. Então são esses três pacotes que formam o OBS e suas dependências, entre aspas. Sendo que no PPA dos desenvolvedores não é exatamente esses três pacotes. É o pacote principal, OBS Studio. Ele se tornou um pacote bem inchado, bem grande, cheio de coisas. E o Linux Browser já vem embutido nele. Então, entre aspas, eu não tenho como tirar o Linux Browser. Talvez sim, manualmente talvez sim. Então eu fiquei com um OBS um pouco meio travado aqui no Ubuntu. Não sei se em outras distros iria acontecer da mesma forma. Mas aí eu preferi usar esse OBS aqui, que é o que a distro disponibiliza, né? O Mesa 3D tive problema também com ele, mas aí é outra coisa. Acabei voltando com o Mesa 3D do sistema. Da distro normal, né? Então parece que muita coisa que a distro Linux disponibiliza nos seus repositórios oficiais, parece que são as coisas que mais funcionam. Quando a gente pega coisas de terceiros, mesmo que sejam dos terceiros oficiais, como o OBS, a parada não funciona muito bem, não. Entendeu? Então eu descartei o OBS da última versão, a última versão estável deles lá, né? Descartei por enquanto, vou deixar em stand-by, vou fazer uns testes depois. Ficou muito em cima para eu definir qual versão final eu iria usar, né? Então acabei deixando essa aqui mesmo, sem o Linux Browser mesmo. O Linux Browser deixou ele um pouco lento. E aí eu vou deixar assim. Então, quer dizer, até eu que já sou muito otimista com o Linux, uso muita coisa do jeito que já vem para mim. Mesmo assim, eu ainda tenho muitas críticas em usar o Linux para fazer streaming. Então, né, o tema deste momento é isso que eu estou falando, é streamar no Linux e durante alguns momentos. Eu concordo muito com o que os caras do Linux Tech Tips falaram no seu vídeo, né? Porém, eu acho que eles exageraram na ignorância. Assim, não é que eles são ignorantes, mas eles se fizeram ignorantes para dizer assim, ó, cheguei no Linux, instalei os negócios e o negócio não funcionou. Esse funcionou, esse funcionou, esse funcionou. Né? Agora eu vou falar para vocês qual é o problema. Além de todos esses problemas que eu falei, né? Um dos maiores problemas do mundo tecnológico é a gente estar tá sempre querendo um suporte das coisas mais avançadas ou mais ou menos avançadas que a gente tem disponível. E quando a gente migra para o Linux, a gente acaba não tendo. Por exemplo,
Vou dar um exemplo para vocês. Eu queria. Não é verdade, mas é uma história que eu estou inventando aqui. Eu queria comprar num cenário que as placas de vídeo são baratas, tá? No momento, infelizmente, nada está mais barato. Mas vamos supor que é uma época que as placas de vídeo estão baratas e eu quero comprar uma RX 6600, né? Eu quero comprar uma RX 6600 e é uma placa que não vai ser tão baratinha. Hoje em dia é tão absurdo, mas vamos supor que ela seja uma placa mais ou menos barata. Talvez uns 2 mil hoje em dia. Vamos supor que ela fosse 2 mil. Aí eu quero comprar ela. Aí eu não tenho muito dinheiro e acabo juntando muita grana. Então eu tenho que, né, fazer um pouco de esforço, juntar grana e comprar a placa. Comprei a minha placa RX 6600. E aí eu coloco no Linux e não funciona. Mas aí meses depois funciona. Aí eu falo, opa, funciona. Vou lá. Aí instalei o Linux, comecei a usar minha placa, fiquei feliz da vida e tudo. Aí eu penso assim, caramba, a minha placa mãe não é uma placa mãe muito atual. Eu vou comprar uma placa mãe um pouco mais recente. Aí vou lá na loja e compro a placa mais recente. Eis que eu me deparo com algum suporte que o Linux não tem lá no, na placa-mãe, no setup da placa-mãe, tem alguma coisa lá que tem que desativar, que não sei o que, babá, dando uma de ignorante, que não sei o que está acontecendo. E aí eu não consigo usar, aí eu tenho que voltar para o Windows, porque no Linux não funcionou a minha nova placa. Mas isso eu estou falando num ambiente meu, de um cara que não tenha tanta grana, né? Mas aí eu comprei lá a luzinha que eu espeto no USB e tem um software que eu consigo ajeitar a lâmpada e tal, software, mas só que esse software não tem para Linux. Caramba, não tem e tal. Então quer dizer, a gente está sempre indo pelo que a gente olha, talvez nas tendências, né? Os influencers, a galera que influencia aí na internet. Tá sempre mostrando uma placa-mãe super avançada, uma luzinha que te deixa mais bonito na live ou na reunião com a família pela internet. Ou um monitor que tem um sync, sei lá o quê, um monitor que você, né, caro pra caramba, um monitor que custou 5 conto, um monitor. Você comprou aquele monitor de 5 conto que você viu lá no influencer. Influência falou que aquilo ali é maravilhoso e tal, e você, né, gostou e você comprou. Aí você tenta usar no Linux, caramba, não tem o software para usar no Linux. Mas olha só, aí é que tá o lance. Eu passei por isso mais ou menos quando eu migrei para o Linux. Eu migrei para o Linux e passei mais ou menos por isso. Mas não que eu comprei um negócio caríssimo pra caramba e fiquei chateado porque não funcionava no Linux. Não, eu simplesmente eu já tinha o hardware lá no Windows, na época que eu usava o Windows. RGB da FPS. Primeiro vídeo que eles fizeram antes desse foi terrível. Esse foi razoável. Vamos dar um pouquinho de crédito. É maior atuação, né? Vamos ser sinceros. Muita atuação. Eles não são uns caras tão ignorantes assim, né? Eu acho que embaixo desse monitor que aí do lado, sei lá. Aí embaixo do monitor, acho que tem a caixinha que o cara falou de apertar para mexer na voz. Mas o que aconteceu comigo? Eu tava lá no Windows, né, com a minha placa HD 7800, já é velha, nem roda tantos jogos assim hoje em dia.
Mas é uma placa que inclusive foi usada até em PlayStation 4. É um chip gráfico que já foi usado em PlayStation 4. É HD 78, 7870. Nem tanto tempo que eu não uso essa placa mais que não me lembro mais do modelo. Mas HD 7870, que eu trouxe ela do Windows pro Linux, né? E no Windows está funcionando muito bem, muito bonito. Só que eu trouxe para o Linux. Nossa senhora. Não tinha drive. Entendeu? Então, muita gente passa por isso. Vem do Windows com o negócio funcionando lá. Vai para o Linux achando que o negócio vai funcionar. E não funciona. O que que. O, aonde que está o erro? O cara lendo o terminal que vai dar problema e ainda dá ok. Mas aí qual é o problema? O problema é o seguinte: não pesquisa, é falta de pesquisa. Acontece com todo mundo, sabe? Mas aí eu acho que hoje em dia a galera tem que experimentar o Linux antes de migrar de vez. A galera quer migrar de vez, quer largar o Windows de qualquer jeito. E quer migrar de vez para o Linux e acaba quebrando a cara porque não fez uma pesquisa antes. Eu sei que é difícil, eu sei que é trabalhoso, mas infelizmente tem que fazer uma pesquisa antes. Por exemplo, tem uma galera que já que me pergunta de vez em quando: ah, pô, mouse e tal, será que funciona? Cara, mouse e tal, por exemplo, Logitech, né, da vida. Logitech M105. Muitos mouses já funcionam por padrão, até mouses bem recentes. Só que é aqueles mouse gamer que tem um monte de botões, tem que fazer uma pesquisa antes, porque é uma coisa muito avançada, muito sofisticada. E tem que ver se outras pessoas usam aquele mouse no Linux. Se já tem muita gente que infelizmente você tem que pegar de alguém que. Você tem que ver informação de alguém que já fez aquilo. E aí você faz. Faz e, né, e procura saber como que lida com aquilo no Linux. Por exemplo, monitor com FreeSync, sei lá o que, RTime, sei lá o que, Lite, sei lá o que. Vai lá no Google. Monitor, sei lá o que, como funciona no Linux, drive, sei lá o que, porque às vezes a pessoa migra para o Linux já de vez, já instala logo o Linux e quer ver se tudo funciona, aí tem uma coisinha ou duas que não funciona, aí que vai buscar a informação para ver se consegue resolver. E aí não consegue resolver facilmente, quebra a cara. Antes de quebrar a cara, antes de ficar estressado de tantos códigos que vai ter que digitar ou scripts que vai ter que rodar, faz uma pesquisa como se já estivesse lá, mas não está lá, ainda está no Windows. Faz isso. Porque eu já passei por isso e me dei mal. A minha placa HD, AMD, não funcionava bem no Linux. Só para desktop, muito mal assistir um YouTube. É, muito mal assistir um vídeo assim de internet. E aí eu já jogava, já era um gamer, já lá no Windows. Eu era um gamer no Mac, aí fui pro Windows, aí depois fui pro Linux. Então, eu já era gamer e queria ser gamer no Linux. Não, com placa AMD eu não ia conseguir. Hoje em dia dá, mas na época não. Então, quer dizer, é um pouco trabalhoso e só vai migrar quem realmente passar por toda essa dificuldade. Mas aí quando você passa por dificuldades, quando você se adapta ao Linux, né, você compra dispositivos que funcionam no Linux, mesmo que seja um mouse gamer, mas esse mouse gamer a empresa deu foco no Linux. Quando você passa por toda essa dificuldade, você fica feliz pra caramba, porque a sensação de felicidade, a sensação de dificuldade que passou a dificuldade, agora tá tudo tranquilo, né? Isso dá um prazer, vamos dizer assim. É,
No Linux, muita gente gosta de ficar quebrando a cara, instalando várias vezes 500 distros, porque gosta. Porque gosta. Gosta de sofrer. Essa é a verdade. Esse vídeo do Linux Tech Tips é tipo scam. Porque se ele é assim tão bom em tecnologia, como mostra em outros vídeos dele, porque fala tão mal do Linux e à toa ele fala assim do Linux. Exatamente, é o que eu penso. O Waste do F-Pistols. É exatamente isso que eu penso. Os caras têm um canal de tecnologia. Os caras não vão saber configurar. Os caras não vão saber executar um script. Pelo amor de Deus, executar um script. Até cara que só usa o Windows sabe executar um script. Um cara que entende de tecnologia. Um usuário comum que está começando agora no Windows ou no Linux não vai saber. Vai ter que, né, procurar no Google, no site de busca e procurar como que executa um script e tal. Agora, nesse vídeo, nesse último vídeo aí, tem uma besteira cabeluda que eles falam lá. Cabulosa. Eu tenho 10 distros Linux e Windows 11 e faço testes. É tipo clickbait. Justamente, é um tanto que clickbait. Na verdade, todos os vídeos desse cara são clickbaits. Mas são. Talvez sejam clickbaits. Ih. Meu monitor desligou. Meu monitor desligou. Eu acho que eu puxei alguma coisa aqui. Ih, peraí. Puxei um fio aqui que pegou no do monitor. Mas é clickbait mesmo. A maioria. O YouTube tá assim, gente, hoje em dia. É clickbait para tudo. Eu não tenho coragem. Eu sou um cara muito acanhado. Eu sou um cara muito envergonhado em fazer clickbait. É, pois é, mas vontade. Sinceramente, vontade dá vontade. Mas eu sou muito envergonhado para fazer clickbait. Eu não consigo. Mas é o que, infelizmente, é o que dá audiência hoje em dia, é o clickbait. Só que o problema é a propaganda enganosa, né? Pois é. E tem uma coisa que o camarada fala nesse vídeo, que é o seguinte. Por exemplo, ele falou sobre. Ai, caramba, agora eu não vou lembrar. Mesa mix com bip. Mesa mixer com bip. Eu não vou lembrar. G, X, L, O, P. G, L, O, P. Ah, é uma coisa mais ou menos assim. É uma mesa dessas assim. Que, né, algumas são bem caras, 800 e pouco reais, mas aqui o cara cita no vídeo, ela custa em torno de 5 mil reais. Streaming, é assim que se escreve streaming. Acho que é. X6 Mini. É essa aqui, ó. Opa, achei. Processador vocal streaming mixer Go XLR. Go XLR. É essa aqui. Achei. É essa aqui. Com certeza a que ele usa deve ser essa de 5 mil, mais ou menos, né? 2 mil, não sei qual é.
que provavelmente ele deve ter ganhado do fornecedor, deve ter feito uma propagandazinha básica, né? Então, o software. Linux, GitHub. É esse aqui. É esse projeto aqui que ele mostrou no vídeo dele. E aí ele achou o seguinte: opa, tá aqui, ó, install, salvar, link como e né? E executa. Cara, na boa. Ah, porque o GitHub é para desenvolvedores. Então, se o GitHub é para desenvolvedores, desenvolvedores querem usar. O cara não é desenvolvedor, então não vai usar Linux, porque tem coisas que ele vai ter que ir no GitHub que é para desenvolvedor. Cara, GitHub é para desenvolvedor só? Não, cara. Então é uma besteira que eu ouvi nesse último vídeo, né? O pessoal tá falando que primeiro vídeo tinha muita besteira, nesse também tinha. E uma das besteiras é essa. Ah, poxa, eu sou um usuário comum. E aí tem um script. Opa, vou executar o script. E aqui no projeto não diz como que executa o script. Diz sim. Ó, wget. Como você baixa o script? Você torna ele executável. E você executa como sudo. Tá aqui. É só digitar. É para um cara que vem do Windows, que não quer digitar, não quer, né, não quer digitar no terminal, copiar e colar. Copia e cola, né? Se o cara não quer fazer isso, então não tem nem que usar Linux, porque em algum momento da vida ele vai ter que fazer isso. Viu? Mas aí fazendo isso, ele vai. Ele vai instalar esse software no Linux dele. E vai usar tranquilamente esse projeto aqui que esse cara criou. E ele falou que tanto funciona com aquela placa lá, com esse troço aqui caro aqui, como também funciona com o outro mais barato. Que é esse aqui, ó, que no Brasil tem no Mercado Livre por 391. É uma coisa não muito barata, né? Tem um ali de 400 e pouco também. Ah, não, mas não é a mesma. Tem de 2.000, tem de. Não, não, isso aqui não. Esquece isso aqui. A mais simples é 2.000 e a normal é 5.000. E aí agora eu cheguei no ponto que eu queria. É o seguinte. Opa, valeu, Nuno Nunes. Chegou no ponto que eu queria. Influencer que recebe patrocínio, nada contra, claro. O pessoal que recebe patrocínio, eles vivem disso, né, e tudo. É uma coisa que eu também busco. Não vivo disso, mas busco patrocínio de alguma forma, né? E sendo que essa galera que mais bomba, eles ganham hardware. E eles ganham hardware e esse hardware é com foco no Windows. E aí eles vão acabar tendo que, esses influencers vão acabar tendo que usar o Windows. Sendo que não temos influencers, não temos caras que trabalham com marketing na internet, que quando eles recebem o dispositivo, o hardware lá, a placa de vídeo, a placa mãe, sei lá o quê, eles nunca falam assim: olha, isso aqui, eles não vão chegar para a empresa lá e vão dizer: ah, isso aqui funciona no Linux. Não, eles não vão dizer isso. Vão dar a placa para ele, vão dar sei lá o que para ele e vão dizer: ó, vai lá, testa lá. Aí o que que eles vão fazer? Eles vão usar o Windows, porque essa galera que mais bomba aí na internet vai estar usando o Windows, não tem jeito. Infelizmente, nós usuários de Linux estamos muito desprivilegiados. E, bom, vamos ver, né, se daqui a um tempo, quem sabe,
os meus canais aqui recebem algum tipo de patrocínio e a gente vai estar sempre testando essas coisas no Linux, claro. Mas eu preciso que essas marcas venham até mim. Não consigo porque eu ainda estou no processo de fazer o canal crescer, né? Ser notado, né, pela internet. Ainda estou nesse processo. No dia que isso acontecer, podem ficar tranquilos que vou estar sempre cobrando o software para Linux. Ah, tem para Linux? Não tiver para Linux, aí eu vou dizer, olha, eu trabalho com um determinado tipo de nicho, que é um nicho em crescimento, em desenvolvimento, que é o Linux. Se a gente não achar que o Linux está em desenvolvimento, em crescimento, o Linux nunca vai crescer. O Linux nunca vai se tornar uma plataforma grande. Porque os próprios influencers, a própria indústria não foca no Linux. Por que que esses caras que já são bombados aí, né, que recebem bastante patrocínio, por que que eles não focam nas três plataformas de PC que existem? Ah, porque Mac não é PC. Claro que é. O Mac é PC, tá? Só que é o PC da Apple. Não é seu. É AC. É Apple Computer. Não é Personal Computer. É Apple Computer. É da Apple, não é seu. Mas mesmo assim, é um computador pessoal. E por que que esses caras que trabalham com teste de hardware não testa nos três tipos de sistemas operacionais que mais são usados no, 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 pelas pessoas? Mac, Windows e Linux. Por que não, né? E quem sabe no futuro um BSD também. Não? Não, BSD realmente no momento, infelizmente, o BSD ainda é uma plataforma muito, muito pequenininha ainda, mas quem sabe, né? Daqui a alguns anos. E normalmente, não sei se o pessoal sabe, quem mais usa Quem mais usa BSD, FreeBSD, OpenBSD, né? É a galera que vai cuidar de redes, né? Porque lá na faculdade ou lá no curso técnico deles lá, eles aprendem a mexer com BSD e acabam sabendo como faz algumas coisas ali. Acaba sendo um usuário um pouquinho mais avançado que o usuário comum de Linux, né? E, a minha. Meu monitor deu uma piscada, mas é por causa da energia. Agora com as Steam Decks, vamos ter prévia de como vai ser essa evolução. Exatamente. Well played. Os dispositivos móveis com a estrutura ARM vão crescer muito. Também, concordo. O ARM pode ser que seja o futuro dos computadores pessoais. Só uma coisa que eu verifiquei nos dispositivos ARM é as APIs gráficas, né? Parece que o Vulkan está chegando lá com tudo. O OpenGL, infelizmente, nunca foi muito bom neles, né? Eles se davam bem com o OpenGL ES e OpenGL ES, se não me engano, OpenGL ES. Sem ser o OpenGL tradicional, o OpenGL ES, que é uma API, é próxima do OpenGL, né? Mas que tem outras tem extensões equivalentes. Mas o gráfico fica sempre um pouco a desejar, vamos dizer assim, né? E no caso de Vulkan, talvez isso não tenha, não, talvez não passe por isso. Porque o Vulkan vai ter todas as extensões necessárias, né? E eu aguardando o SteamOS 3. Nunca mais chega. Nunca mais chega. O dia para meter é mal.
O Ace Dive Pistols está esperando o Steam S3. Vai chegar, só ano que vem. VGL 3D GPU Project. Sim, eu vi lá. É uma coisa que sai um pouco do desktop Linux, né? E vai para outro sistema operacional. O pessoal que quer ficar nos dois, né? Pode ser que seja uma boa. Como o pessoal que usa o Windows de vez em quando abre o Linux ali, né? O HSL para fazer alguns testes também, né? É a mesma coisa, mais ou menos a mesma coisa. Não, mas aí o VGL seria uma máquina virtual mesmo, né? O WSL não, o WSL é tipo Wine mesmo, você executa bibliotecas e aí faz um cruzamento de plataforma, vamos dizer assim, né? A biblioteca equivalente do Linux vai rodar no Windows. É igual Wine. A biblioteca equivalente vai rodar. E é isso, pessoal. Esse camarada aí, esses camaradas aí do Linus Tech Tips aí. Não me engano. Não me engano mais. Já não caio mais no bait deles. Bom, depois de falar desses camaradas aí, né? Vamos falar de coisa boa. Vamos falar de coisa boa. Olha só. Coisa boa com crítica, né? É o seguinte. Deixa eu botar aqui nas notifications. Pierre Loughreffer da Valve. Deixa eu achar aqui. Não vou achar. Acha aí. Pierre Loughreffer divulgou que mais jogos foram ativados com Battle Royale. Mais jogos foram ativados com BattleEye. Desta vez, vamos ver aqui. Arma 3 DayZ Unturned. Não sei como é que fala isso. E PlanetSide 2. Jogos que tem o BattleEye e que agora vão poder rodar no Linux tranquilamente no modo multiplayer. Já tinha o Ark Survival Evolved e Mount e Blade 2 Bannerlords. Então agora temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 jogos oficialmente declarados que estão funcionando no Linux com BattleEye. E o que acontece? Na minha opinião, né? Essa é a fonte, esse cara, porque ele trabalha na Valve e ele declarou essa paradinha. Ó, hoje, mais quatro jogos foram habilitados com o BattleEye no Proton. E aí ele botou o link que leva para onde está a notícia. Será que a notícia está aqui? Não. Aí é que tá a confusão. A notícia não está no link que ele compartilhou. Esse link que ele compartilhou é a notícia de que existem jogos que foram habilitados com BattleEye. A princípio, Ark Survival Evolved e Mount & Blade 2 Bannerlords. No dia 5 de novembro. Estamos no dia 4 de dezembro. Então, é um evento de Steam Deck. Não, Steam Works Development. Pois é, não tem notícia. O Steam vem aí,
O Steam vem aí. O Steam vem aí, hein? O Steam vem aí. Mas essa notícia não fala de Beroe, ó. A última notícia não fala de Beroe. Fala da quantidade de jogos que foram vendidos, a quantidade de algumas coisas que não tem nada a ver com o Beroe. Então, ele não compartilhou a notícia. Da onde que vem essa notícia? Mas como ele é um desenvolvedor oficial da Valve, a gente acredita. E aí, os outros sites falaram disso. The Verge. Deixa eu ver se está aqui fácil. Ai, cara, meu monitor tá piscando. Ai, que saco. Deixar assim que é melhor. Bom, e ah, tá. Agora o mouse não. Bom, agora sim. Bom, então tá aqui a notícia, né? Steam Deck. Tá bom aí? No site do The Verge tá aqui a notícia. Valve diz que DayZ e mais cinco outros jogos agora tem o anti-cheat nananá. Beleza. Eles também não colocam o link da notícia. A fonte do DayZ, não, a fonte do The Verge, DayZ, a fonte do The Verge, eles não colocam a fonte. Foronix. Foronix. Também não colocam a fonte. Não coloca a fonte. Game on Linux. Também não colocam a fonte. Ah, aqui ele colocou, ó. Valve anunciou hoje. Aí ele colocou esse post aqui. Deixa eu ver se é esse mesmo. Ah, o cara do Game on Linux foi mais honesto. O cara do Game on Linux foi mais honesto. Ele colocou o link do Twitter do Pierre. Que é a fonte? A fonte é o Pierre. Siguem o Pierre no Twitter. Ó, 5.132 seguidores. Quero ver amanhã quantos seguidores vão ter, hein? 5.132. Quero ver. O outro lá, Timothy Bassetti, ninguém seguiu ele depois que eu falei, hein? Vamos ver se o Pierre agora a galera segue ele. 5.132, né? 5.132. Quero ver se vocês vão seguir ele lá depois. Ele que é a fonte, ele que é o cara que trouxe a notícia pro mundo. É, graças a ele. E a gente pode confirmar também
Vou dar só um exemplo para vocês, tá? Vou mostrar mais no CROB Linux Notícias, não perca, segunda-feira. SteamDB. Vou mostrar mais no CROB Linux Notícias. Que esses jogos, por exemplo, o Arma 3. Apertei o Enter. O Arma 3, por exemplo, se a gente ver o histórico dele aqui, ó. Olha que bonito. BE Runtime Linux Windows. Isso aqui significa que foi ativar o suporte na versão do Windows para rodar no Linux. Com Proton. O jogo na Steam. Sim, Arma 3, né? Vamos ver o DayZ então, só para a gente confirmar. Histórico. Aí, ó. Também DayZ. Apesar que é a mesma empresa, né, pessoal? Bohemia Interactive, né? Agora, muitos estão esperando este aqui, ó. Destiny 2. Há 3 dias atrás teve uma atualização, mas não foi essa. E tem um outro jogo que tem uma galera que tá esperando. Eu vou ser sincero pra vocês que eu não tô esperando mais. PUBGzinho, eu não tô esperando mais. Sinceramente, não espero mais não. Sim, o pessoal do Regato S segue o Pierre. Sim, poucos que me seguem, seguem o Pierre. Ó, então tá aqui. PUBG não tem. Não, PUBG teve uma atualização há 2 dias atrás. 4 dias atrás. 11 dias. Não teve. Mas também quando tiver, não sei, porque parece que ele não roda no. Ele nem abre, parece. Vamos ver aqui. BattleEye Launcher. Não launch drivers. O jogo não launch. É muito launch. Tentei alguns comandos e nada. Há um mês também, né? Um mês. Mas eu não tenho certeza se o jogo não abre ou é por causa do BattleEye que não abre. Não tenho certeza, não sei. Mas não espero mais pro BG, não. O Arma 3 eu já tinha, joguei no Linux com os camaradas inscritos no canal que tinham o jogo também, a gente marcou. Jogamos algumas partidas, tem no canal. Eu nem sei se o canal ainda existe. Linux Games. Linux Games. É o canal Linux Games, não. Olha o CROB Linux aí. Não. Não tem. O canal Linux Games acho que foi abandonado, não sei. Mas depois eu vou pegar o link de uma gameplay que a gente fez lá no canal Linux Games de Arma 3. Teve também
Pai Dad, Pai Dad 2, né? Não pode falar como o brasileiro fala, não. Tem que falar como o britânico fala. Pai Dad 2. Tem, a gente jogou também Pai Dad 2 também lá no canal Linux Games. Mas não tem problema, a gente vai jogar o Arma 3 aí. Vamos marcar aí com o pessoal pra gente poder jogar. Tem que ter Discord, não tem jeito. Tem que conversar em tempo real com o pessoal. Entendeu? Tem que ter diálogo para poder dizer, ah, tô aqui, tô ali, né? Para poder, tem que falar, não tem jeito. Quem tiver arma 3 e quiser, né, marcar aí, a gente pode marcar um dia aí, uma terça ou uma quinta ou uma sexta, talvez. Pode abrir, não costumo fazer live na sexta, mas posso abrir exceção por causa que na terça-feira, que é um dia também muito bom de jogar. Mas a Steam fica fora do ar toda terça de noite, aí é complicado. Mas quinta ou sexta a gente pode marcar aí, ou sábado mesmo, sábado que vem. Hoje, sábado, hoje, infelizmente, eu não estou preparado para jogar esse jogo. E eu também não marquei com o pessoal para a gente poder jogar. Mas vamos marcar. Também tenho esse pad. Alguém me pergunta o que não tenho e os que não saíram. Tá certo. Tranquilo, então vamos marcar aí um Pad 2 ou um arma, não, arma 3 para poder usar o Battle Eye, né? Para poder comemorar aí o Battle Eye. E é isso, pessoal. São essas coisas que eu queria falar hoje. E agora, eu vou tentar abrir o Arma 3. Vou tentar. Vamos ver se a gente consegue. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se a gente consegue abrir o Arma 3. Eu baixei o Arma 3. Baixei, baixei. Mas não coloquei para não abrir ainda. E eu queria abrir assim, tipo no final da live agora, né, nesse momento, para poder se por acaso, né, o computador travar, já é o final da live. Mas se não travar, a gente continua jogando. Vamos tentar entrar no servidor aí. Vamos ver se o povo deixa a gente jogar lá. Né, quem sabe? Eu vou mudar aqui o nome. Já vou colocar arma 3 aqui no, no, na descrição do vídeo, né? E vamos ver se a gente consegue abrir. E durante a execução do jogo, se o jogo abrir, se não travar o computador, eu vou até fechar os navegadores. Eu, neste exato momento, tenho 8.989. Está brincando, cara? Que você tem 8.889 jogos na Steam. Falta pouco para 9 mil. Caraca, cara. É muita coisa. Estamos abrindo aqui o Arma 3. Vamos ver se ele roda. Vamos tentar entrar num servidor com o BattleEye. Já coloquei o Proton Experimental, né? Que provavelmente não precisa, né? Mas até porque o suporte a BattleEye já tá no Proton atual. Então qualquer jogo que for
ativado lá, o próton já está preparado. Arma 3 não é gratuito, mas eu já tinha. Então a gente consegue baixar e jogar. O Ark Survival Evolved também já tinha, então deu pra gente testar. Vamos abrir o Arma 3 aqui pelo menos para ver se não tem nenhum comando que. Ih, tem aqui, ó. Tem um comando aqui, ó. Desde a época que eu. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem um comando aqui, ó. RDV Perftest LLVM. Pra testar esse jogo com LLVM pra ver se rodava. Pra ver se muda. Pra ver se mudava, né? Acho que com o ACO não tava 100%. Aí eu botei LLVM. Mas agora não precisa nada disso. Bom, eu vou parar de capturar a tela toda. Vou colocar o jogo para abrir. Quando abrir, eu ponho a janela dele para ser capturada. E vou parar essa musiquinha de fundo, né, também. Não sei se o pessoal tá ouvindo, né? Tá bem baixinho. Eu encontrei o canal Serob Linux Games no YouTube. Se inscreva lá no canal aqui, é porque esse vídeo vai para o canal Serob Linux Games na íntegra. Quando passar 24 horas. Inclusive o de quinta-feira não coloquei. Vou colocar hoje o de quinta-feira. E amanhã o de hoje. Lá no Serob Linux Games. Está realizando a configuração inicial. Instalando. Passo 8 de 8. Vamos ver se vai dar tudo certo. Precisava de retorno. Não. Bora, arma 3. Abrindo a arma 3. Pela primeira vez depois de anos. Caraca, a última vez que eu joguei a arma 3 foi antes da pandemia. Desse vírus aí. Que não pode falar o nome. Valdemar. Ih, deu erro! Peraí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Inexpected error ocorreu. Ocorreu um erro inesperado. Não carregou o arquivo ou assembly. Presentation framework. Blá, blá, blá. Culture neutral. Public key. Não abriu. E agora? O que que deve ser? Também tá com Proton 4 ponto, sei lá o que, cara. Caraca, pra que eu tô com esse Proton aí, meu? Eu não acreditei que estava com um próton tão problemático. Tão velho. E o pessoal acha que eu tenho jogo pra caramba, né? O camarada tem quase 9 mil jogos. Eu acho que eu não tenho nem 1.000 jogos. Deixa eu ver.
400 e poucos jogos. Quatrocentos e setenta e sete, será? Deve ser. É porque a maioria dos jogos tem a letra A, né? É, dá pra buscar aqui. Ah, tá, não. 362 de 477. Eu tenho pouco, 477. Mas tem. Então, não tem nem 500 jogos. Mas tem jogo que eu ainda nem parei pra jogar ainda. Tem jogo que eu joguei, por exemplo. Aqui, ó. Um exemplo: Anomaly. Anomaly 2, Anomaly Defender, Coreia, sei lá o que, sei lá o que. Eu não joguei todos. Joguei um ou outro. Eu acho que eu joguei o Anomaly Warzone Earth. E acho que só baixei o Anomaly 2. Mas não executei, eu acho. Deixa eu ver. Eu acho que eu não executei o Anomaly 2. Mas eu joguei esse aqui, ó. Joguei 2 horas e meia. É porque na verdade não é um jogo, né, muito demorado não. Passei umas 3 ou 4 telas e parei. Mas é um jogozinho bom, mas é meio demoradinho. É assim, demora um pouco as telas a passarem, né? Tem um tempo de gameplay, né? E é meio demorado. Mas é muito bom graficamente, estrategicamente. Jogo bom. E aí eu joguei só um de. Um, dois, três, quatro. Dos. De cinco eu joguei um. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora foi. Agora o arma 3 vai abrir, hein? Agora vai. Se não for, já tô dando tchau para vocês. Que vai travar o PC, né? Se não se travar o PC, já dou tchau para vocês. Se não travar, a gente joga um pouquinho, nem que seja um tiquinho num servidor, uma partida rapidamente para testar esse bendito desse BattleEye. Bora, bora, bora. Hello. Bora, meu filho, é pra hoje. Tá, deve estar tá criando prefixo. Deve estar tá recriando prefixo. Acordei muito cedo hoje. Ivre. Ó, o Nuno Nunes falou mais acima. O Nuno Nunes falou mais acima que tem 7.200, mais ou menos. É, pra caramba, hein? Tem um jogo gratuito que daquela lista ali tem um jogo gratuito que muitos podem testar, hein? Que é o Planet Side 2. Ele é free to play, tem BattleEye e dá pra jogar, hein? Vou ver se eu agito a galera pra gente voltar a jogar o Arma 3 aí. Umas partidinhas aí de Arma 3. Deu uns tecos nos inimigos. Tá processando sombreadores de Vulcan. Vocês estão vendo aí? Então.
Caramba, que demora. Mas já foi mais demorado. Eu tenho todos os jogos free na Steam. Todos os jogos free na Steam. Alguns eu tiro, você acredita? Alguns jogos free que eu já joguei, eu tiro eu tiro da conta. Nem todos, né? Mas alguns eu tiro. Para poder mostrar para os desenvolvedores que menos um ali que usava Linux não está jogando, porque não está rodando, o suporte não tá bom. E aí eu coloco na lista de desejos. Bora, gente. Magins. I know. Aí não. Opa! Agora vai, Alec! Agora vai. Eita, olha aí. Tá esquisito. Olha o Beroa! Play. Ué? Your Bohemia account in Steam account will be connected. Ué, mas eu já fiz isso. E vai abrir. Vai abrir o navegador, cara. Tá indo não. A minha conta não tá linkada. Peraí. O jogo tá em tela cheia. Ai, meu Deus. Vamos lá. Vamos na página. Vamos pegar o celular aqui. Cadê o celular aqui? Mata aqui. Tem que linkar a conta. Que foi? Ah, pelo amor de Deus. Será que eu não já fiz isso? Não. Ah, pelo amor de Deus, cara. Não tá associado. Pô, já joguei isso, cara. Pelo amor de Deus.
Ah, criar conta. Pelo amor de Deus, eu já tinha conta, cara. Ai, ai, ai. Ninguém merece. Tá, então vamos sair do jogo e vamos entrar de novo, né? Porque pelo amor de Deus, né? Não, vamos atualizar o jogo aqui, acho que vai. Tá querying data. Está. Ah, acho que agora foi. Tá. Vou botar em tela cheia aqui, que tá meio esquisito. Português. Pô, mas que demora, hein? Tem um script no Steam Deck para adicionar. Play, vamos playar. Apertei o play, bora. Bagueiras. Fala, Scooby. Rapaz, tentando jogar a arma 3 aqui. Está difícil, hein? Eu tô tentando abrir o jogo aqui, cara. Já apertei play e não vai. Vou fechar então, né? Pronto pra jogar. Steam está online. De novo. Parar aqui o jogo. Deixa eu fechar o navegador. Botar a tela para vocês verem. Depois eu tiro e capturo só a tela do jogo. Vamos lá. Vamos de novo. Eu vou mostrar para vocês o que aparece. O F-Sync. Aí, ó, como arma.
3 está abrindo, tá sim. Aí eu já linkei a conta, né, aquela coisa toda. Vamos apertar o play logo para ver. Esperar carregar ali. Bom, terminou. Apertei o play de novo. Vamos ver se agora vai. Meu Deus. Nuno Nunes falou que vai instalar o Ubuntu 22.04 Alpha. Rapaz, é bom para testes. Uma vez eu fiz uma coisa parecida, eu tava com o Ubuntu 21.04 e peguei a época do Alpha do 21.10, mas no notebook, né, separado, tal. E muita zica, muita coisa. Você vai ter que abrir todo dia para ficar atualizando, porque se ficar muito tempo sem atualizar, ele pode quebrar. É bom ficar usando todo dia. Pelo menos todo dia. Bom, não foi não. Então. Vou fechar de novo. Abrir não. Foi o seguinte, vou apertar lá em servers e vamos ver se a gente consegue dar dois cliques em algum servidor lá e já abrir o jogo. Pô, tem que abrir o jogo, cara. Pelo amor. Pelo amor de Deus. Oh my goodness, oh my goodness. Vamos lá, vamos ver os servers. Eu acho que aparece. É BattleEye, sei lá o quê. Mark your favorite server with start server. Se vou GhostBSD, se esquece. Vou testar na Ryzen 5 3500. Não apareceu nenhum server oficial. Ai, mais um errinho. Vai ser o erro. Ai. My goodness. Eu acho que vai ter que instalar algumas DLLs aqui. DLL, biblioteca de Windows. Eu acho que vai ter que fazer isso. Vou dar uma olhada nos ProtonDBs e outras coisas da vida para saber o que que tem que fazer. Olha que absurdo, Senhor Jesus. Ah, quem merece? Vai na biblioteca do Proton. V. Tem que pôr Proton ZVD, acho. Seis ponto três ponto oito. Mas eu tô no Proton experimental. A gente tem que battle.
Tá, vamos então abrir isso aí. Biblioteca assim, pronto. Depois vai para propriedade, pronto. Escolhe as opções na luva. Vai buscar o quê? O Battle Eye? Não, pô. Não precisa, precisa? Não, mas aí não é problema de Battle Eye, pô. O jogo não tá nem. O jogo não tá nem abrindo. Vamos lá no ProtonDB. Vamos lá no GitHub do Proton. Vamos ver o que o povo fala lá. Vamos ver o que o povo fala. Arma 3. Arma não usa Beroé. Arma não usa Beroé. Sim, você está dando a versão do Windows. Razão por. Confirmo que a arma decide usar Beroe e roda. Runtime Beroe. É isso que você está falando, né? Buscar o Beroe aqui. Cara, eu acho que. Buscar o Battle Eye e tentar abrir o jogo, não sei se exatamente o problema é esse. Não sei. Deixa eu ver. Battle Eye, é esse. Ah, tá. Entendi. Aqui no jogo, compatibilidade e colocar o. Acho que não tem Battle Eye aqui não. Tem que ativar lá. Não tem Beroé aqui, ó. Não aparece. Já estava instalado, eu acho. Sei lá. Não abre, não. Aqui, ó. Tem que colocar aquele Beroé para aparecer no jogo, né? Não consegui, não. Bom, então. Não deixa, outra hora eu tento aí. Os camaradas aqui estão dizendo que. Ah, mais ou menos. Acre 2. Jogar no Acre. ProtonDB, vamos ver se tem alguma. Alguma atualização. Tem que instalar, mas já está instalado. Ah, vamos então fechar a Steam e abrir de novo. Ó, tá querendo iniciar. Vamos abrir o Armatez aqui de novo. Esse Beroé aqui. Beroé é um anti-cheat. É. Aí, os oficiais era para aparecer aqui, ó. Nem está aparecendo.
Nada. Ah, deu uma zica aqui, ó. É, vamos forçar por aqui. Vamos ver a atualização aqui. Há 3 dias atrás, pelo amor de Deus. O jogo. Esse jogo é grande e muito divertido. Mas prepare para perder muito tempo aprendendo como. Ah, aprendendo a jogar? Pelo amor de Deus. To play on the dig serve better way, just Proton BE. Entendi. Então tá, agora que o jogo parou. Better way runtime. Iniciar. Se é para iniciar, então ele está instalado. Não vai iniciar porque não é um jogo, né? Mas ele já está aqui. Ó. Olha os prótons instalados aí, ó. Próton instalado, ó. Todos instalados. Ó, todos instalados. Aqui, ó. Tá vendo? Ó, arquivos locais. Vamos lá na pasta dele. Ó. Proton Battle Eye Runtime. Tá instalado no sistema. Só que não aparece no jogo. Mas então, última verificação e vamos reiniciar Steam. Proton. Proton, não, não tem. Já tava, hein? Vou abrir de novo. Vamos ver se agora aparece. Não aparece. Vamos ver se em outro jogo aparece, né? Sei lá. Aqui apareceu mais do que aquele lá, hein? Apareceu Steam Linux. Ah, mas é coisa de. É porque o jogo esse. Ark Survival é nativo, né? Então tem mais opções. Dá para baixar a versão do Mac. Eu criei um script aqui que baixa a versão do Mac, mas não precisa. Jogo que tem versão do Mac, olha só, Darkness 2. Dá para baixar a versão do Mac, mas não é necessário. Daria para fazer um Proton de jogo que tem para Mac. Vamos ver aqui na configuração, ver se dá pra gente colocar. Steam Play. Não aparece. Não aparece. Deixa quieto. Fazer o quê? Não aparece, não aparece. Será que minha Steam não é beta, cara? É beta.
É, você. Não vai não. Bom, então infelizmente não vou conseguir testar esse jogo hoje. Lamentável, hein? Lamentável. E eu pensando que eu ia abrir o jogo e ia travar no computador, né? Não. Antes travasse. Não, não travasse não. Antes o jogo pelo menos funcionasse, né? Aqui, várias janelas abertas. É bom fechar. Vamos botar o experimental então. Já estava, mas vamos botar de novo. Abre assim. Engenharia reversa, Scooby. Engenharia reversa, é isso mesmo. É quase isso. Agora vai, hein? Quantas vezes já falei isso? Agora vai. Essa opção aqui. Eu botei em português, ó. Não foi não, hein? Ó. Ah, meu Deus, ninguém merece. Cheio de zica. Melhor abrir o Ark Survival, hein? Olha lá, não vai pro inglês, ó. Não vai pro inglês. Não vai pro português, quer dizer. Ah, já tá no português do Brasil. E não vai. Já mudei aqui. É, meus amigos. Tem jeito não. E em live assim é complicado, porque eu não posso ficar deixando vocês esperando um tempão, ó. Arma 3 units, data acquisition file. É. Verifica os ficheiros. Vamos fazer isso. Por que que abre o launcher de novo, gente? Meu Deus. Que isso aqui, gente? My goodness. Vamos verificar.
Se mesmo depois que fazer isso não der, não tô a ver a razão de não dar. É, vamos ver. Última tentativa. Já fica sabendo aí quantos gigas tem, ó. 40. Quem for baixar para testar, ó. 40. Eu acho que tá faltando alguma coisa para rodar, hein? Vamos lá no ProtonDB de novo. No ProtonDB não, no GitHub do Proton. Vamos ver o que que. Vamos ver os primeiros erros. O que que tem acontecido nos primeiros erros? Ah, .NET, hein? Instalou o .NET, eu acho, hein? Acho que tem que instalar o .NET, hein? Tem aquele log lá, né? Na área de trabalho. Foi aqui? Não. Foi no prefixo de wine. Deixa eu ver se ainda tá aqui. Não tá aqui não. O jogo é o 107410. Foi hoje isso aqui? 4 de dezembro de 2021. É. Vamos ver o log disso aqui, vai que tem alguma coisa. Ó, NTDLL Kernel 32 ADV API 32, nananana, são as APIs que foram inicializadas, né? Muita informação, eu não sei qual que é a informação que é de erro. Trace, módulo. Deixa eu ver. Passando rápido aqui, opa. Ah, aqui ó, um problema, um negócio de Presentation Framework versão 4.0000. Fatal, erro, fatal, exceção. MSVCRT. Não, é aqui embaixo. Bcrypt foi. É. Foi algum erro aqui que eu não estou entendendo. Mas como o pessoal disse lá, né? Provavelmente um .NET que tem que instalar. Deixa eu ver aqui. Ó, aconteceu isso aqui. Logo no início. Mas aí com outro próton, né?
Agora não deu esse erro mais não. Try to load a xbg.dll. Valve Software excluiu o comentário de By Cybernetic. Hello, By Cybernetic. Seu último comentário foi excluído porque deve ter falado besteira. Que acre. Será que isso aqui ajuda? Skip intro, né? Word empty. No splash. No launch. Será? Mas aí só isso aqui. 13 de novembro. Olha lá, continua com aquele mesmo. Algum erro parecido. No launch. No launch, vamos ver. No launch. Esperar isso aqui acabar. C++, instala VC++. E aí, Sr. Rock? Fala, Robson Cordeiro. Tentando rodar o Arma 3 aqui. Estou verificando os arquivos, já está acabando. Provavelmente não deve ter nenhum erro. Não tem problema. Coloquei todos aqueles comandos e no launcher. Vamos ver. Vamos ver se agora vai. Vamos ver se agora vai. Eu acho que vai. Agora acho que vai, hein? Acho que agora vai, hein? Sem o launcher. Launcherzinho sana vai, hein? Tomara que agora vá. Pô, mas agora eu tô completamente desnorteado. Agora vai, hein? Eba! E ou e não? Agora foi. Deixa eu só tirar aqui a janelinha, tirar a tela toda e botar a janelinha. Captura de janela. Eba, welcome. Welcome. Calma, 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 calma.
Não precisa instalar nada, Alec. Mas tá em inglês, hein? Áudio, vídeo, game, controls, vídeo. Será que o vídeo tem o idioma? Não. O vídeo tem o. Não. O áudio também não. O game tá em inglês. Vamos para o português. Alec. Oh my goodness. Tem que tirar o laute, pessoal. Tem que tirar o laute. Traço no laute. Alec. Parece jogo nativo agora. Cadê? Aqui eu quero mudar a. Botar no ultra o modo, a qualidade. Não, ultra não, auto-detectar, pô. Pô, no ultra não. Exibição. Tá certo, 1080. Tá bom. Então vamos lá. Save, multiplayer. Servidor de navegação. O novo Norma 13, o melhor lugar para começar é o Bootcamp. Começar agora. Não. Aqui, ó. Alec. Eu vou entrar num jogo e vou atrapalhar. Aqui, ó, dá para filtrar, ó. Modo de jogo indeterminado, nananana. Zeus. Tem um negócio aqui que você filtra. Aqui, ó, Battle Eye requerido, ó. Sim. Pode botar o sim diretão, Alec. Aí no sim vai aparecer só os servidores que precisam de Battle Eye para entrar, ó. Alec. Uai, ping gigantesco também. Oh, Jesus. Ah, tá diminuindo. Caraca, tem ping 12 aqui. Alec. Show de bola. Não vou entrar não, pessoal. Ó, não tem ninguém jogando. Desperdício, desperdício. Não vou entrar não, pessoal. Bugou a live? Não vi. Não vi. Ó, um ping de cento e pouco dá, hein? Um ping de cento e pouco, 200, ainda dá, mais ou menos. Dá pra galera marcar, quem tem o arma aí, a gente pode marcar. Pelo menos quatro. Pelo menos quatro pessoas jogando. E a gente pode marcar aí na partida. Eu esqueci até os nomes dos modos. Ó, tem um aqui fechado. Fechado é porque criaram um servidor e botaram senha. O jeito é pegar algum desses abertos aqui que são oficiais e que não estejam trancados.
não estejam trancados. Maravilha. Deixa eu ver aqui, jogadores. Caramba, olha isso. Tem 166 jogadores nesse servidor aqui, Solid Games. 166 de 191. Meu Deus, é guerra completa isso aí, guerra. É guerra. Tem 144 nesse aqui. Caramba. Mas dá pra jogar. Deixa eu ver um ping mais baixo. Ah, nunca vai ser um ping de 100, né? Ah, tudo 200, ó. Ah, já diminuiu bastante a quantidade de jogadores, ó. 4, 3. O negócio é pegar um desses de ping grande aí mesmo. E ir com a sorte. Tentar a sorte. Fala, Márcio 2A. O BattleEye está ativo agora no Arma 3 também, cara. E é o jogo que eu baixei, fiz questão de botar para baixar aqui mais cedo e tentar abrir. E as opções, tem que colocar no jogo, tem que colocar a opção no launcher. Tem que colocar a opção no launcher. E aqui estão os servidores por quantidade de jogador. Então dá para pegar um pouco. Pegar um desse de ping grande que não tenha senha, né, para entrar. E brincar aí. Tem um tal do Apex aí. O que é Apex? Não é Apex Legends, né? Sim, o Arma 3 oficialmente. Desenvolvedor da Valve, Pierre Laugraffet, anunciou Arma 3, DayZ, dia Z, né? Dia de zumbi. Planet Cider, acho que é Planet Ciders 2, né? Acho que é Planet Ciders, Planet Cider. PlanetSiders é um jogo gratuito, esse PlanetSider. E é um que tem versão nativa para Linux também, é esqueci. É um que o povo joga bastante esse jogo. Não é um jogo de gráfico muito coisa, mas deixa eu ver aqui. Ai, Jesus. Cadê o Pierre? Cadê o Pierre? Untamed. Untamed. É um Turned. Untamed. Arma 3, DayZ, como eu falei. E Planet Siders 2. É isso aí. Mais esses quatro jogos mais aí. E agora o total são seis, oficialmente, né? Seis. A Ark Survival, que já tinha, e Mount & Blade 2. Bannerlords. Maravilha. Tem que colocar traço no launcher. Pra ficar bonitinho. Single player, campanha, monstruário. É bom jogar campanha pra reaprender. Eu vou jogar campanha de novo aqui no modo offline. Vou jogar pra reaprender. Saber como mira, sei lá o quê. Tem que fazer essas coisas aí. É isso. DayZ é bom, né? Sim.
E aí no título tá aí, né? E o EAC, hein? O Easy Anti-Cheat. O nome dele é Easy Anti-Cheat. E o Easy Anti-Cheat, hein? Cadê? Nada, né? O único jogo até hoje que tem suporte. O único jogo versão Windows rodando no Linux, né? Que tem suporte é o Brawlhalla. Só. E o Brawlhalla é um jogo muito divertido e tal. Os personagens em 2D, né? E tal. Você joga contra um monte de gente ao mesmo tempo. É frenético, né? É bom jogar no controle. Eu gostei muito desse jogo Brawlhalla. Mas não é o jogo que a maioria do povo tá esperando, né? O povo tá esperando os bastiões, né? Apex Legends. É, e por aí vai. Tô gostando muito de jogar o Ark Survival. Eu não sabia que eu ia voltar a gostar. Tô gostando. Agora que, inclusive, recebi uma ajuda lá. Recebi uma ajuda de um camarada no servidor. Tô gostando muito de jogar. E o Arma 3, vou juntar a galera aí pra gente marcar um dia aí pra fazer uma live aqui na Twitch. Jogar o Arma 3 em tempo real, ao vivo. Que a gente já fez isso. Só que eu nunca transmiti, nunca gravei. Na verdade, eu gravei, mas não joguei. Não joguei na. Eu gravei já. Gravei uma partida de Arma 3. Gravei uma partida de Arma 3, mas não publiquei. Brincadeira, né? Mas vou fazer isso. Sim, é Windows e Linux. O lance é que no Windows já tem o suporte, né? Jogar no Windows já joga tranquilo, né? Agora, quem joga no Linux, alguns jogos não vai conseguir. Vou dar um exemplo para vocês. PUBGzinho. Vocês conhecem o PUBGzinho? PUBG? Então, PUBG ainda não tem suporte no Linux. Mas pode ser que algum dia chegue. Mas como eu falei para vocês, como eu já falei para vocês, eu não tô mais esperando PUBG mais não, porque tem tanto jogo para jogar. E o PUBG eu nem tenho. Então, eu não espero. Não espero PUBG, eu espero os que eu já tenho. E aí, quando um belo dia, né? Eu consegui pegar o PUBG, eu jogo ele. Mas por enquanto, vamos de Arma 3 mesmo. Vamos de Ark Survival. Vamos de repente o Planet Siders 2 aí, que é gratuito. E outros mais que vierem. Vamos marcar aí, cara. Vamos marcar aí. Tá incluído. Quem quiser jogar no Windows, tá incluído, tá? Mas é. Vamos fazer os testes aqui. Voltar a jogar, né? É, modo campanha para poder reaprender. Eu não me lembro mais como é que joga. E é isso. Muito obrigado pela presença de vocês. Vocês que ficaram aí até agora. Se fosse mais cedo, eu iria jogar uma partida de Ark Survival, porque já tá no gatilho aqui, eu já tô no nível bem alto, eu quero chegar no nível 100 já. Quando eu chegar no nível 100, eu quero fabricar bastante coisa e de repente fazer meu pequeno castelo no lugar que eu quero lá na ilha, no Island. Eu quero criar um castelinho na Island, um castelinho meu. Num lugarzinho bem legal lá, que eu tô escolhendo lá e que ninguém. É um lugar bem inóspito e ninguém quer ir pra lá. E eu quero pelo menos fazer uma casinha lá pra mim. E ficar treinando uns tiro ao alvo lá. Então é isso aí. Muito obrigado. Até o próximo vídeo. E esse vídeo está indo na íntegra para o canal Serob Linux Games. Se você não é inscrito, se inscreva. Na Twitch, terça, quinta e sábado, sempre tem uma live de 1 hora, ou 2, ou 3, ou 4, ou 5. Fique ligado. É, siga a Twitch também. E se você já é
seguidor da Twitch, dê o seu sub do Prime pra gente no momento que você, no mês que você quiser, tá bom? Vai estar ajudando os trabalhos a continuarem aqui. E eu quero trazer umas novidades aí nas próximas semanas, que é alguns links de afiliados para a galera também participar. Não só a galera que é inscrita, como a galera que também não é inscrita e que queira comprar alguns produtos muito bons aí. Então, valeu. Obrigado aí, Márcio 2A. Dá uma bisolhada no RLXOS. Vale a pena. RLXOS. Beleza. Scooby. Robson Cordeiro. O Ace do FP. Sos Nuno Nunes. Nildo BR. Scooby, já falei, né? Red Bull Glar. Já falei Nido BR. E vocês que estão aí até agora, só para recapitular, né? Eu falei da minha opinião sobre o vídeo do Linux Tech Tips sobre como streamar no Linux, né? Se vale a pena usar o Linux para fazer streaming, né? Essas coisas todas, ferramentas possíveis de se usar no Linux. Falei também, falei disso. Fiquei muito tempo falando disso. Depois, quando terminar essa live aqui, dá uma olhadinha e algumas críticas minhas que combinam com as deles em relação as ferramentas, e o ambiente Linux como um todo. Quem quiser dar uma olhada aí daqui a pouco. Então, valeu. Fiquem na paz. Até mais.